aliando atividades extra-sala de aula com as comemorações relacionadas ao Mês da Consciência Negra, alunos de dezenas de escolas e CMEIs da rede pública municipal se apresentaram na Estação Cultural de Barretos na terceira mostra Educação Não Tem Cor. Desta forma, o CEFORP, o Centro de Formação de Profissionais de Educação, em cumprimento à Lei 10.639, que determina o ensino da história e cultura africana e afro-brasileira nas escolas, preparou o projeto especialmente para a educação infantil, tendo como propósito incluir e desenvolver valores éticos e morais nas crianças, proporcionando o conhecimento de si mesmo, como destaca a professora coordenadora Jane Ercília Machado. O ensino de história da afro e dos brasileiros, né, afrodescendentes aqui do Brasil, tem que ser ensinado em sala de aula hoje em dia, né? Antigamente a gente só ouvia falar de negro na época da escravidão, né? Ou sempre algum papel subalterno. Hoje, com a lei, é importante que a gente mostre para as crianças o valor disso. Então, nós trabalhamos em sala de aula o livro Cabelo de Lelé, A Menina Bonita do Last Fit e vários outros livros onde os personagens são negros, tirando o estereótipo de negro como apenas com um papel subalterno. Nesta edição da mostra Educação Não Tem Cor, foram expostas peças confeccionadas pelos alunos da rede pública municipal, como bonecas, máscaras, material feito com papel machê, exposição de fotos, além de danças, apresentações artísticas e culturais e mais uma série de itens vinculados à conscientização de que somos todos iguais. A coordenadora do CEFORP, Valdecler Nabem, comentou o conteúdo do projeto como ação do Mês da Consciência Negra e como atividade extra sala de aula. Esse evento, né, nós já fizemos ele um ano retrasado, que chama Educação Não Tem Cor, e esse ano nós estamos novamente fazendo o evento, né, para exaltar a Semana da Consciência Negra. É uma culminância dos projetos das crianças, desse trabalho que é desenvolvido nas escolas e também como a reposição de aula das escolas, né? E quem se divertiu mesmo foram as crianças, que, tomados pela expectativa de se apresentarem no palco, ainda ensaiaram minutos antes e até concederam entrevistas. Macunelê. Macunelê. E você ensaiou na escola, você e suas amigas? A gente ensaiou muito. Ensaiou muito mesmo. E como foi a época do ensaio? Foi bom. Vocês gostaram? Gostaram. E quem vai vir aqui ver vocês? A nossa mãe e nosso pai. A minha mãe não vai vir, meu pai e minha mãe. Minha mãe, meu pai e a minha tia. A família toda veio. A